meus amigos. Vocês acabaram de assistir mais um vídeo meu de batera. Queria agradecer a todo mundo que curtiu, acompanhou com a gente aí. Muito obrigado pela presença de todos aqui nesse vídeo. Dedicatório aqui aos apoiadores aqui no YouTube e subs lá na Twitch. Sem vocês isso aqui não tem como acontecer. Muito obrigado de coração. Para mais vídeos também tem os quadrados aí em cima, com mais covers também, como Top Gear, Mega Man, entre vários outros. Basicamente é isso. Vou ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Valeu, falou e fui!